Olha o garanhão. Lá vem a chuva, negada. Se Deus quiser, lá vem ela. Olha o tempo, tá bonito, ó. Galera, aqui hoje vem a chuva. Não disse a vocês? Olha aí, lá vem ela. Graças, meu bom Deus. Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso. Olha aí. Água. É água, negado. Graças, meu bom Deus. Olha aí, galera, chuva boa. Gado na chuva. Esse capote desencantando, comemorando a chuva. Isso aqui eles estão comemorando a chuva. Água. Água é vida. Sarenzinho tudo ali, ó, tudo na dormida, na chuva. Tome água. E aí, galera, 2 dias que eu corto as terras. Eu comecei a plantar, pessoal dizendo que não ia chover, que eu ia perder o legume. Terminei de plantar hoje um baxi. Já caiu água em cima. Por isso, o cara tem que ter primeiramente fé. E depois de fé, tem que ter coragem para fazer. Deus é maravilhoso. Deus é perfeito.